Quente e semiárido, a 218 metros de altitude. Eu estou aqui na cidade de Jardim do Seridó. Olha só que visual! Denominado jardim em virtude da existência de um belo jardim cultivado. Hoje é sábado, é dia de feira, é dia de compromisso. E as feiras livres resiste ao tempo. Aqui a gente está mais uma vez em uma feira para manter as tradições. Olha, e aqui na feira a gente vai procurar saber por que será que as pessoas ainda preferem as feiras livres? Alguma facilidade encontra, tudo bem? Tudo bom, é porque é mais em conta, a mercadoria é boa. E a pessoa tem mais opção, né? Bem novinha a mercadoria. Ótima, de primeira qualidade. Então, feira livre em primeiro lugar. Em primeiro lugar, claro. Feira livre, que se preza, tem que ter um sanfoneiro. E a gente encontra um aqui para não sair da tradição. Ítalo, já conversei com o menino, certo? E tem uma coisa curiosa aqui, além de cantar, eu tô vendo que ele tá com um saco. É o que é isso, Ítalo? Tudo bem com você? Tudo bem, é o meu CD, o volume 1, 2. Em brevemente tô saindo o volume 3 aí que eu gravei, mas em brevemente não tá no mercado, né? Mas logo, logo tá saindo. Eu gostaria de mandar um alô para o Dr. Sebastião, em brevemente eu tô aí em Natal, viu? Se Deus quiser. Me diga uma coisa, bichinho. Tu toca tudo. Forró, baião, samba, tudo que tem direito. Tudo, tudo no mundo. Forró, pé de serra, baião, música romântica. Toca. E essa aqui tá a sacolinha com seus CDs. É o meu CDs. Pra vender. Pra vender. Deixa eu mostrar, menino. Vamos procurar aqui pra mostrar aqui. A senhora conhece o Dr. Sebastião? Pera aí, Ítalo. Ítalo não me deixa fazer a matéria. Querendo saber se eu conheço o Dr. Sebastião Paulino. Mas que pergunta, hein, Ítalo? Ei, peraí que você vai mandar. Vai mandar um abraço pra ele, vai já falar com ele. Ítalo, o que é que tu toca aqui? Olha, tem um senhor aqui. Esse aqui é o segundo, deixa eu falar logo do CD dele. Esse aqui é o seu segundo CD, é isso? Tem muita música de Cirano, tem uns três músicas de Cirano Cirino, que é... Vou cantar um pedacinho dela. Peraí, tenha calma. Senhor, vem aqui, senhor. Como é o nome do senhor? Geraldo. Seu Geraldo, o senhor estava querendo fazer um pedido pro rapaz. É, o casamento da raposa que ele gosta. O senhor gosta quando a raposa tá casando? Ele é fã dessa música. Toda gente que tá tocando aqui é pra dar essa música pra tocar. Então, meu filho, puxa o fole. Vamos embora. Visual, mas por isso não deixou de ter uma profissão, certo? E o que a gente tá achando aqui interessante também é que Ítalo tá aqui puxando o fole e o menino cortando o cabelo ali. Aqui ninguém para, não. Eu também tenho um cabelão, eu cortei meu cabelo agora há pouco. Ítalo, como tudo começou? A primeira vez que você, ou assim... A primeira vez eu tinha vontade de tocar Asa Branca, do Luiz Gonzaga. Aí minha avó, que eu dava muito trabalho subindo nos postes, vinha dando trabalho lá na minha cidade, sem ver, sem nada. Você minha é de avó, onde? Sou do Junco do Seridó, da Paraíba. Minha avó comprou uma sanfona 32 baixos e me deu. Aí o que eu consegui fazer foi mais ou menos assim. Aí só de novo, só tocar só isso. Ítalo, você é deficiente visual. Quantos anos você perdeu a visão?
Desde nascença, né? Que eu tenho problema de catarata, desde nascença. Agora vamos contar a história aqui da sanfona. Você queria ser bom sanfoneiro? Queria ser sanfoneiro, era meu sonho ser sanfoneiro. No meu sonho era tocar bateria, que eu pegava uma lata velha quando eu tinha 7 anos de idade, tocava uma lata e dizia, assim com meu irmão, José, meu sonho é montar uma dupla com você, que gostava de cantar música do Leonardo, eu e meu irmão. Aí meu irmão pegou, hoje em dia toca instrumento de sopro na banda, não quis cantar comigo, que a voz dele não se deu com a minha. E você, sua avó, foi comprar uma sanfona? Comprou uma sanfona pra mim. Eu aprendi, aí comecei por as feiras de Equador, de Juazeirinho, aí hoje bati por aqui, né? Mas como você não vê, como era que você aprendeu como? Sem ter partitura, sem como? Ouvido, né? O dom de Deus, né? Porque a pessoa que tem o dom de Deus pra tudo. Então aprende. Você é um músico de ouvido, meu filho? Sou músico de ouvido. Mas qual foi a dificuldade que você enfrentou? A dificuldade que eu enfrentei foi tocar só no teclado da sanfona. Chegou um colega meu, chamado Toquinho do Junqueiro, mora em Natal agora, Toquinho do Acordeon, que é um grande sanfoneiro conhecido na região. Aí foi botando meus dedos na baixaria, fui desenrolando, né? Aí também eu vi meu pai tocar muito, 8 baixos. Aí aprendi a tocar... Como é o seu pai? José Messias dos Santos. Mora em Equador? Mora no Junco do Siridó. Vizinho Equador? É, vizinho Equador. Aí a primeira música foi Asa Branca? Foi Asa Branca. Não saía desse tom? Não saía dessa história. Só? Só. E mãe, ó, e você vai aprender a tocar. Agora, meu filho, não me dê trabalho, porque se você me der trabalho subindo no poste, eu tô vendo. Você subindo no poste? Eu vou quebrar suas pernas. Eu disse, não, mãe, tá certo. Agora é o seguinte, eu vou aprender a tocar. Agora só tem que deixar eu sair pra todos os bailes. Olha, e o telefone aqui do Ítalo, se você quer levar ele pra fazer um forró arretado, você já sabe, ó, 9679-1881, tá bom? E contrata que você não vai se arrepender. Olha, toda a região do Seridó, não é isso, Ítalo? Toda a região. Já bati pro Natal, já bati aqui em Jardim. Ítalo, mas você tem um zabumba, um triângulo, te acompanhando, tem, né, bichinho? Tem tudo. Zabumba, triângulo, contrabaixo, guitarra, tem tudo. É um verdadeiro show. E aí, a gente encontrou aqui, na cidade de Jardim do Seridó. Meu filho, termina aí tocando. Vai tocar o quê agora? Asa Branca, né? Então, aprendeu a Asa Branca. Aqui no caixa a gente encontra a senhora Gilvanda. E a gente vai procurar dona de casa saber. Também. Dona de casa. Ela já está gritando aqui, sou dona de casa também. Me fala desses produtos, quero, como dona de casa, não só como vendedora. É ótimo, o produto, feijão principalmente, o melhor que tem é quero, não existe outro. Pipoca, quero, é ótimo. Muguzá, xerém, isso é ótimo. O melhor produto que tem, a gente só tem essas coisas assim, só da quero. Nós não temos de outra marca. É bem procurado. É bem procurado. Tendo marca quero, o povo já... É, o povo já resolve. A gente aproveita, olha esse aqui, não me deixa falar com a senhora. Como é seu nome? Meu patriarca. Zé Pedro. Seu Zé Pedro, o senhor estava falando o quê agora? Eu digo que até na marca quero, está registrado. Está resolvido o problema. Está resolvido o problema. E para mostrar mais detalhes aqui dos produtos quero, a gente vai conversar com o seu gaúcho. Os produtos quero, você já sabe, é tradicional, mais de 50 produtos, já com a marca quero. E aqui em Jardim do Siridó não foi diferente. E olha só, a gente encontra aqui o empresário, o seu gaúcho, que vai nos falar por que o senhor escolheu os produtos quero para vender também no seu mercadinho. Porque tem muita qualidade, tem preço. E é muito bom mesmo, o produto da quero. O consumidor prefere o produto pela qualidade. Qual o produto da marca quero que sai mais aqui? Feijão. Feijão e os produtos de milho pipoca, mucunzá, xerém, tudo que for da quero,
todo mundo prefere. O senhor, que não é besta, vende os produtos quero-quero aqui porque é bem procurado. Com certeza. Onde é que fica aqui o Mercadinho Gaúcho, em Jardim do Seridó? Fica próximo ao Mercado Público, na rua Otávio Lamartine, 321, Jardim do Seridó. Olha só, que paraíso! Onde é que eu estou nesse momento? A 3 quilômetros de Jardim do Seridó. Só, que paraíso! Onde é que eu estou nesse momento? A 3 quilômetros de Jardim do Seridó. A fazenda que eu me encontro agora é a fazenda Pedra Lavrada, ok? E o paraíso está aí, todo de vocês, porque eu estou me achando aqui agora. É um ponto turístico de Jardim do Seridó. E a gente encontra com o nosso amigo aqui, Sebastião, que é o historiador aqui de Jardim do Seridó, sabe tudo da cidade e nos acompanhou. Eu tenho que agradecer, né, por ter um amigo assim, e vai explicar pra gente, porque eu tô curiosa para saber mais um pouco daqui. Sebastião, primeiro eu quero te agradecer, muito obrigada. Vamos falar um pouco aqui dessa fazenda, né? Fátima, eu sou aquele que agradeço você levar aos telespectadores as riquezas históricas, culturais de nossa cidade de Jardim do Seridó, você como jardinense, nossa conterrânea. Nós estamos aqui na fazenda Pedra Lavrada, que no passado era de propriedade do farmacêutico Dr. Heráclio Pires Fernandes, um homem extraordinário, além de farmacêutico formado no Recife, era quase um médico aqui em Jardim do Seridó. Ele era também maestro de música, músico, maestro, regente de coral na igreja. Ele era fotógrafo, ele era representante de Kodak para o Nordeste aqui em Jardim do Seridó. Na Segunda Guerra Mundial, vinha gente de Campina Grande comprar material fotográfico em Jardim do Seridó, porque Heráclio Pires era o representante da Kodak para o Nordeste aqui em Jardim do Seridó. Então, ele foi também prefeito de Jardim do Seridó por umas 3 décadas, e aqui era proprietário desta fazenda Pedra Lavrada, e havia um plano de construir uma estrada ligando o Jardim do Seridó a Santa Luzia, no vizinho estado da Paraíba. Então, para esta finalidade, foi construída esta ponte aqui no rio Seridó. Esta ponte chamada Ponte da Pedra Lavrada. Em 1925, foi iniciada a construção desta ponte da Pedra Lavrada, que foi inaugurada no dia 13 de março de 1927, em cerimônia presidida pelo excelentíssimo senhor presidente do Estado, que era o governador Dr. Juvenal Lamartine. Esta ponte foi orçada em 60 contos de réis, que era a moeda da época. Por ignorância, no passado, quando não tinha a ponte atual do rio Seridó, logo depois de Jardim do Seridó, o povo ficava dizendo que, por não saber dessa história do plano da estrada que ligaria Jardim a Santa Luzia, o povo ficava dizendo que o doutor Heráclio tinha construído a ponte neste local e não no local próximo da cidade, para valorizar a fazenda Pedra Lavrada. Veja e bem? A fazenda dele era aqui. E a fazenda dele era aqui. Quer dizer, a ignorância, quando não se sabe das coisas e tenta falar do que não sabe, né? Então, não existindo aquela ponte perto da cidade de Jardim, para chegar a Caicó na época que o rio estava cheio, tinha que se passar por esta estrada de terra, muito ruim, passando por esta ponte para chegar até Caicó. Mas a ponte foi localizada aqui, neste local do rio, nesta parte do rio, na Pedra Lavrada, por motivo de ser uma ponte para a estrada que ligaria Jardim do Seridó a Santa Luzia e não Caicó. Por ignorância também das pessoas não conhecerem a história local, essa fazenda tinha sido de seu Bila, Severino Alves Bila, e depois de Francisco Seráfico Dantas, seu Chico Seráfico. E o morador do seu Chico Seráfico era Zé de Bastos. Então começaram a chamar a ponte
Gisele Bastos. E as pessoas, por incrível ignorância, começaram a pensar que a ponte, uma ponte deste quilate, teria sido feita por um morador, um homem simples, pobre, como Chico, como Gisele Bastos. Começaram a dizer que, até acho que até na internet tem informação equivocada, errada, dizendo que a ponte tinha sido construída por Gisele Bastos. Isto é uma terrível ignorância, um pobre no morador de Chico Serafim não podia construir uma ponte. E depois, quando Gisele Bastos nasceu, a ponte ou foi construída quando ele era criança ou ele já estava construída também. Então a ponte foi construída na administração do prefeito Dr. Heráclio Pires Fernandes. E essa história que é um ponto turístico aqui? Justamente, isso aqui é um ponto turístico, porque esse nome de Pedra Lavrada, porque aqui existe uma pedra que tem inscrições rupestres muito interessantes. Inclusive a história diz que o imperador Dom Pedro II, tendo conhecimento desta pedra com essas inscrições rupestres, tinha mandado um sábio para decifrá-las. E este sábio não tinha encontrado, em virtude de ter a cidade de Pedra Lavrada na Paraíba, certamente ele se dirigiu para lá e ele não chegou aqui. Infelizmente, esta pedra com essas inscrições pré-históricas está encoberta por esta barragem de cimento que foi construída acima da ponte. Então, infelizmente, a pedra está soterrada pela barragem. Agora vamos aproveitar, Sebastião, e vamos andar um pouquinho em cima da ponte. Justamente, essa ponte é uma ponte muito interessante, é construída em cimento armado e a gente vê que hoje, se confiando muito nos cálculos, muitas vezes se faz uma coluna muito fininha. Quer dizer, se um engenheiro já errar no cálculo, a ponte cairá. Nós vemos que aqui esta ponte, que foi construída certamente mais ou menos no mesmo estilo da antiga ponte do Acari, da antiga ponte que dá acesso a Parelhas, a gente vê que não existe pilastras, e sim paredes retas de cimento bem construída, que dá uma segurança à ponte, ao ponto de uma ponte que é estreita para passar carros pequenos na época de 1925, 1927. Hoje ela pode passar em cima dessa ponte carretas pesadas, bitrem, que ela suporta. É uma ponte bem construída e destas pontes antigas é a última que ainda aqui no Seridó tem essas varandas bonitas que embeleza a ponte. Se você ainda não veio aqui para conhecer, você está perdendo de montão. É em Jardim do Seridó que fica toda essa beleza natural. Quando eu voltei lá pro sertão e quis zombar de Januário com meu fole prateado, só de baixo, 120, botão preto, bem juntinho, como nego empareado. E agora é a vez do Mini Box União. Renan, que é o empresário que está aqui ao meu lado, vai falar dos produtos Quero Quero. É uma marca de qualidade e tradição. Com certeza, Fátima. A Quero Quero, hoje, num mundo globalizado, uma economia muito concorrida, a gente tem que procurar, além dos produtos de boa qualidade, uma empresa séria que procure nos dar a garantia de um produto bom, de um serviço de qualidade, de um atendimento aperfeiçoado. E juntos fazemos uma parceria, né? Eu com o meu cliente e a Quero Quero como meu fornecedor. E nisso todo mundo ganha. Uma parceria que, na realidade, todo mundo ganha. Tá entendendo? Então faz mais de 10 anos que eu trabalho com o produto da Quero Quero. E isso mostra que a gente tem um compromisso, como se diz, um vínculo, né? Sério. E, apesar de tudo, atendendo, procurando, não só quero me atender na medida do possível, assim como eu, os meus clientes, né? Que sempre procuram o produto quero, porque é um produto de qualidade. Aproveitar e deixar o endereço aqui do Mini Box União. O nome já diz tudo, né? O Mini Box União fica localizado aqui na Avenida Doutor Rui Mariz, no bairro Matador, né? Saída para Caicó, porque quem conhece Jardim do Seridó é de fácil acesso. Encontramos também uma história de fé, onde o povo vem para fazer suas promessas. Sebastião, me explica essa história. Essa história teve início com o atropelamento da menina Maria de Lourdes em 1º de abril de 1954. Aqui em frente à firma de Medeiros e Companhia, a usina antiga, o pontilhão era muito estreito e um caminhão de Caicó atropelou esta menina de 8 anos aqui dentro da cidade. Então foi uma comoção geral da cidade, vendo aquela criança com a cabeça esmagada pelo pneu do caminhão. Então essa comoção geral da população fez com que na cruz aqui que foi colocada
sinalizando o local do acidente. É, portanto, uma devoção popular. Muitas pessoas acham realmente que conseguiram realmente graças, milagres. Eu mesmo, por exemplo, eu cumpro uma promessa de colocar velas aqui. Quando submeti a uma cirurgia de ponte safena, minha noiva fez uma promessa para eu acender semanalmente, às sextas-feiras ao meio-dia, velas aqui. E semanalmente eu venho acender velas aqui. Quer dizer, e assim muitas pessoas aqui da cidade e até de outras cidades vêm cumprir promessas aqui, acendendo velas, colocando flores, colocando ex-votos. E a origem está realmente. É a criança Maria de Lourdes, de 8 anos, que foi aqui atropelada por um caminhão neste local aqui da estrada. Eu já aproveito, vocês me dão licença, que eu também vou pedir a minha graça. Preço, mercadinho e açougue. Olha aqui ao meu lado, a proprietária que está aqui, Lucimar. Os produtos quero. Vende bem aqui, Lucimar. Vende bem demais. Nós temos o arroz, nós temos o feijão e é de boa aceitação aqui no nosso comércio. Há quanto tempo você vende os produtos quero? Há 4 anos. Vai fazer agora em dezembro 4 anos que a gente abriu agora, que a gente abriu esse comércio e faz 4 anos que os produtos quero têm boa aceitação aqui. A dona de casa chega aqui e já exige. Já exige. Produtos quero. Então vamos aproveitar e deixar o endereço para quem ainda não conhece, quando vinha aqui a Jardim do Seridó fazer uma visita. Pode nos visitar. Nós estamos aqui situados na saída para Parelhas, na rua Florentino Cunha, 659, pertinho de vocês. Vai falar agora de uma experiência de vida de uma senhora, uma jovem, 90 anos, Maria Raquel Medeiros dos Santos, Dona Cota. Eu estou aqui, ó, me balançando. Tá pensando que ela quer cadeira de balanço? Não, ela só recebeu a gente numa cadeira de balanço. Ela é jovem, ela não precisa disso, mas a experiência de vida é válida. Dona Cota, estou aqui mais uma vez fazendo uma visita à senhora. Beleza. Seja bem-vinda. Dona Cota, além do livro que a senhora já preparou para lançar, além dos desenhos, os quadros que a senhora faz, agora a senhora decidiu bordar? Foi. Vou bordar. Vou bordar 12 quadrinhos. Para botar um quadro, cada um, para eu dar aos meus filhos e às minhas filhas. A gente tá pensando que não vai mostrar esse bordado? Tá aqui ao seu lado, deixa eu pegar, dá licença. É ponto de cruz, é isso, Dona Cota? Vamos mostrar aqui pra câmera. Olha, Renilton, mostra aqui. E ponto de cruz, quando foi que a senhora resolveu a deixar um pouco a pintura de lado e entrar no bordado? Eu já pintei muito. Cansou? Agora eu vou bordar. Resolveu bordar pra botar em quadro? Botar em quadro. Cada um quadro dá ao meu filho. São quantos filhos? 12 quadros, que é 12 filhos. Então, tem muito, hein, Dona Cota? Foi como eu falei da outra vez. Televisão e rádio não funcionava. Não. Nem ninguém sonhava. A senhora não perdia tempo. Não. Dona Cota, o que é que precisa para chegar aos 90 anos? Precisa ter muita paz, não se agitar com tudo e se alimentar bem, não exagerar. Dormir cedo. É, mas eu gosto de dormir tarde. Então a minha receita já não está funcionando. A senhora chegou a beber ou a fumar? Nunca, nunca. Eu gosto de dormir tarde, porque se eu dormir cedo, acordo mais vezes. E dormindo tarde é um sono só. Fica assistindo jornal? É, jornal, missa. Eu assisto a missa, novena do Divino Pai Eterno. Assisto de manhã e à noite. Não perco. Qual é o santo que a senhora é mais devota?
Sou devota do coração de Jesus. Não é? A senhora mora quase em frente à igreja, né? Mas toda a vida eu fui. Eu tudo pedi ao coração de Jesus. E sempre fui valida. E Nossa Senhora da Conceição, eu tenho devoção assim, muito santo. Mas o principal é o coração de Jesus. Dona Cota, estão me contando ali, esse povo gosta de uma fofoca, que quando a senhora era solteira, esperava o namorado pelo barulho do casco do cavalo. Era quando eu via, ele vinha chegando pertinho. Aí, era aquele prazer muito grande, aquela alegria. Dava um aperto de mão. Só um aperto de mão, Dona Cota? Só. Passava disso? Não, naquele tempo era só um aperto de mão. E a esperança de um dia... Viu a experiência de vida? Mas, Dona Cota, qual a mensagem que a senhora deixa para esses jovens? Acho que eu não sei nem me expressar. Mas eu peço que esses jovens sejam bem comportados. Não procurem drogas, que isso é muito ruim. E vão namorar, que é melhor. E construir uma família. E casar e construir uma família. Muito filho. Que é bom, é muito. Eu criei 12 e estou muito satisfeita. Ah, Dona Cota, eu trago um abraço do casal empresário, seu Patrício e Edilene, e do filho Pedrinho para a senhora. Obrigada. E muito obrigada. E assim eu também mando um abraço para ele. Especialmente para todos. Todos os meus sobrinhos, que ele é meu sobrinho, os outros também. Para ninguém ficar com ciúme, viu? E para Adilene também. Os sonhos mais lindos sonhei. Loja Meira Supermercado. Romildo está aqui ao meu lado. E vai falar que é empresário, proprietário daqui, é sócio com o irmão. E a gente vai conferir logo na sequência lá fora. Romildo, por que você escolheu os produtos Quero Quero? Ah, principalmente pela qualidade dos produtos, né? Que são muito bons. O preço também é bom, né? O preço também é bom. O cliente dá valor a isso. Inclusive o cliente exige produtos Quero Quero, né? Olha, Rosemildo, que também é empresário, é proprietário daqui, tá aqui, vai nos mostrar e falar dos produtos Quero Quero, né, amigo? E aí, Quero Quero aqui, que é uma marca que não pode faltar. Com certeza, Quero Quero é uma das marcas mais preferidas aqui da cidade, né? A gente tem uma grande variedade da Quero Quero, né? Feijão, né? Carioquinha, feijão canário, né? Faveta, também temos arroz da terra, né? E outros produtos da Quero Quero. A linha é o mix da Quero Quero, né? A gente vende aqui, o pessoal gosta muito. Vamos deixar o endereço aqui do supermercado. Aqui é o centro da cidade. A gente quase nem usa o endereço, porque Loja Meira é uma marca, né? Uhum. A gente só usa mesmo o nome da loja, mas aqui é no centro da cidade, a Avenida do Dr. Rui Mariz, número 84, né? Mas o pessoal, o endereço aqui já sabe. Loja Meira, o pessoal já sabe onde é, né? Então na Loja Meira você já sabe, meu filho, tem preço, tem qualidade e tem os produtos Quero Quero. Tudo começou com a capela neste local. Em 1860, se tornou a Igreja de Nossa Senhora da Conceição, hoje a padroeira da cidade. Que nenhuma família comece em qualquer de repente. Que nenhuma família termine por falta de amor. Que o casal seja... No altar, uma imagem da santa, em tamanho natural, que veio da França em 1913. Aqui onde eu me encontro agora, começou a capela da Fazenda Conceição. Que nenhuma família se abrigue debaixo da ponte. Que ninguém interfira no lar e na vida dos dois. Em
chegando aqui na Pousada e Restaurante, o Amarelão, aqui em Jardim do Seridó, bem aqui na BR. E olha só, a gente encontra os produtos molho aqui. Quero, quero. Essa marca tá em todas, com certeza. E o proprietário que se encontra aqui, Talvani, a gente vai procurar saber. Talvani, há quanto tempo você tem aqui essa pousada e aqui restaurante? Há quanto tempo? Nós apenas ampliamos, mas eu cheguei aqui no dia 2 de fevereiro de 1977. Eu morava em Natal, aí saí da Marinha, voltei para minha terra de origem e aqui eu estou até hoje. E a gente encontra aqui os molhos. Quero, quero. A gente sempre trabalha com ele. É de primeira linha. Talvani, o que é que tem para o almoço hoje? Hoje é dobradinha de carneiro, paçoca, carne de sol e galinha caipira. E aí? É só vocês me darem licença agora, porque eu não sou de ferro, né? Eu tenho que me abastecer. Aqui no Centro de Leitura é parada obrigatória para conhecer um pouco da cultura aqui de Jardim do Seridó. E aqui você já nota, foi a primeira casa da cidade que foi construída. Sebastião, mais uma vez, vamos pedir ajuda para ele contar um pouco dessa história. E aí, Sebastião, mais uma vez eu estou te agradecendo. Nós estamos aqui na primeira casa construída em Jardim do Seridó. E, aliás, muito antes de Jardim do Seridó. Antônio de Azevedo Maia Júnior, filho de português, firmou aqui, fundou aqui sua fazenda, a Fazenda Conceição, em terras que ele adquiriu do sargento Bom Alexandre Nunes Maltês de Igaraçu, em Pernambuco. Aqui ele fundou sua fazenda entre os anos de 1760 a 1770. Em 1790, no dia 6 de novembro, nesta mesma casa, ele fez doação de 600 braças de terra de sua fazenda Conceição, que era esquadrada aqui, que em todo esse centro da fazenda, como doação para a construção da futura capela em honra à Nossa Senhora da Conceição. Esta capela deu origem à cidade de Jardim do Seridó. Aqui também, em 1822, passou Frei Caneca, com 4 batalhões vindo do Recife para o Ceará. Frei Caneca faz referências à povoação da Conceição, dizendo que tem uma igreja nova em construção e que aqui tinha visto fartura de alimentação. Aqui eles passaram um dia, uma noite e seguiram para Caicó, onde passaram uma semana. Aqui também nesta casa faleceu Antônio de Azevedo Maia em 1822. Então, esta casa, hoje tendo apenas originalmente a fachada, é, portanto, o local de origem de Jardim do Seridó. Aqui é a casa da Fazenda Conceição. Depois Conceição do Azevedo, por nome do fundador Antônio de Azevedo, e depois, povoação da Conceição, Vila do Jardim e hoje cidade de Jardim do Seridó. E hoje aqui, o que é que funciona, Sebastião? Hoje, atualmente, apesar dessa fachada antiga, nós temos aqui no interior, infelizmente, a casa desmoronou, por falta de conservação, por falta de atenção dos poderes públicos, que podia ter restaurado a casa. Então, a casa hoje pertence à Câmara Municipal, é um centro de leitura, e nesse interior da fachada antiga tem um prédio moderno que nós poderemos adentrá-lo e ver realmente, atualmente, o que funciona aqui nesta casa, símbolo da Fundação de Jardim do Seridó. Olha, aqui ao meu lado o presidente da Câmara, Anchieta Júnior, certo? E continua aqui nosso amigo Sebastião. Anchieta Júnior, o espaço aqui funciona o quê mesmo? Hoje funciona um espaço, uma biblioteca, um centro de leitura no interior da casa, né? Como vocês já viram, hoje é preservada a fachada, a fachada antiga, e aqui dentro é um espaço onde a gente tem um acervo de em torno de 20 mil livros, onde toda a população do nosso município ela vem aqui para estudar para concurso público, para cursinho e demais concursos. Mercadinho e lanchonete Cleijane. Sim, aqui Michele está ao meu lado. Ninguém melhor do que uma mulher para falar dos produtos Quero Quero. Quero Quero, a gente encontra aqui também os produtos. Certeza, aqui tem uma grande variedade de produtos da cesta básica, temperos, mercadorias, rações para animais também tem, alpiste
E tem também o girassol, o semente de girassol para aves. E tem a linha quase completa da Quero Quero. Tem amendoim, tem mongunzá, tem xerém, tem arroz, tem feijão, tem farinha, tem quase todos os produtos que a Quero Quero vende. E sem falar que a gente também trabalha com óleo, que vocês também trabalham, o óleo de soja e também o leite condensado, a gente compra também lá. Porque o Quero Quero, além de 50 produtos com a marca Quero Quero, também tem mais de 1000 itens que a distribuidora distribui para os mercadinhos, supermercado e mercearia, não é isso? É verdade, é verdade. Tem uma gama muito grande. Eu tenho certeza que quem mora em Jardim do Seridó já conhece, mas quem vem visitar a cidade, onde é que fica? O Mercadinho Lanchonete Clejante fica aqui situado na Avenida Principal, Avenida Doutor Fernandes, 581 número, vizinho ao Mangueiral. E na parte social, você não pode deixar de dar uma passada aqui no Mangueiral, certo? Um bom forró, com certeza você vai curtir aqui. Mais um ponto turístico que a gente vai mostrar aqui na cidade de Jardim do Seridó. E Sebastião nos acompanhando aqui, por quê? Ninguém melhor do que ele conhece muito bem a história de Jardim do Seridó. Mais um, né, Sebastião? Sim, nós estamos aqui diante da Casa de Câmara e Cadeia, o Paço Municipal. Aqui foi o prédio construído no século XIX para a administração municipal no andar superior, onde funcionava a administração municipal, a Câmara Municipal, onde também este espaço superior era ocupado para os júris, funcionava também a justiça, e também para as festas sociais, os dramas, os bailes, e no térreo, a cadeia pública. Vamos mostrar. E também, além da cadeia pública, o quartel do policiamento, da polícia militar. E então, por este prédio, aqui passou o cangaceiro Antônio Silvino, certa vez, visitou aqui o delegado, passando aqui para o Jardim do Seridó. Aqui estiveram presos famosos, aqui em Jardim do Seridó, presos que requeriam grande segurança, eram mandados aqui para Jardim do Seridó. Inclusive aqui esteve como preso no andar superior, por ter curso superior, o doutor Oscar da Nóbrega Castro, juiz municipal de Ouro Branco, que foi levado a cometer um crime passional e aqui cumpriu pena no andar superior deste prédio. Foi um dos presos ilustres, como podemos assim dizer, que ocupou as dependências desta prisão, desta cadeia pública aqui de Jardim do Seridó. E muitos outros presos que por aqui passaram décadas, anos, neste tempo a cadeia para os criminosos sempre é 30 anos. Muitos presos passaram praticamente toda a vida aqui presos. Eram prisões de muita segurança, como podemos ver aqui nas grades, muito robustas e fortes. E que além de toda a robustez do ferro, ela ainda tem uma tranca muito segura, que devia ocupar dois cadeados para que o preso realmente ficasse com toda a segurança. E até pouco tempo sediava a polícia, o quartel da polícia e o presídio. Hoje é a Casa de Cultura Popular Palácio Poeta Antônio Antídio de Azevedo. Esta homenagem ao poeta Antônio Antídio de Azevedo é uma homenagem ao ex-prefeito Antônio Antídio de Azevedo, ex-tabelião de Jardim do Seridó, que também era poeta e com muita justiça foi dado esse nome da Casa de Cultura, que hoje funciona nas dependências deste prédio histórico de Jardim do Seridó. Agente de cultura, Diego Marinho, conhece muito bem a história daqui, né, Diego? Nós conhecemos um pouco da história da cidade, em virtude da gente também ser formado em história. E por se apaixonar em perceber que Jardim do Seridó é uma cidade que conserva o seu patrimônio arquitetônico, marcas de um passado de glória dessa cidade. O que você vai me mostrar agora? A gente vai visitar as dependências, né, da Casa de Cultura Popular, onde está acontecendo uma exposição fotográfica. Em primeiro lugar, uma galeria dos programas da Festa do Coração de Jesus, né, que é uma tradição aqui na cidade. E em seguida, fotos antigas da festa, das procissões, das novenas e dos lugares onde aconteciam as festas sociais. E aqui a gente começa, né, Diego, a subir a escadaria? Exatamente, a escadaria da antiga Casa de Câmara de Jardim do Seridó, o local onde os homens que estavam fazendo a lei, né, subia para elaborar, ficando no andar superior, acima dos demais, enquanto que na parte inferior ficava quem estava abaixo da lei.
né, tem essa relação. O próprio prédio fala, né, de uma divisão... realidade que ninguém quer. De uma realidade que ninguém quer, de uma divisão social, onde tem aqueles que ficam acima e aqueles que ficam abaixo, né? Deputado e conselheiro, muito querido aqui em Jardim do Siridó, Manuel de Brito, está aqui em uma hora de descontração, esperando a festa à noite, com certeza. Tudo bem com o senhor? Bem. Visitando a terra? Com muito prazer, matando as saudades da minha terra, prestigiando modestíssimamente com minha presença na festa do Sagrado Coração de Jesus. Todos os anos o senhor aproveita para agradecer e para rever os amigos? Perfeitamente. Todos os anos não, todos os meses eu costumo vir à nossa terra, não é? Rever meus amigos, tomar conhecimento dos problemas da minha terra, procurar ajudar a resolvê-los e, enfim, matar as saudades. Alto da cidade, encontra-se o Santuário do Sagrado Coração de Jesus. Sua construção teve início em 1888 e finalizou em 1892. Podemos observar que em sua torre possui um relógio, que até hoje serve para a população conferir a hora. No coração de Jesus, tenho tudo o que eu quero. Coração de Jesus, tenho a paz que eu preciso, tenho o abrigo perfeito contra qualquer perigo, tenho o apoio da mão do verdadeiro amigo. O coração de Jesus ilumina minha alma. O coração de Jesus me dá força, me acalma. É o maestro aqui da banda, aqui de Jardim do Siridó. Você já imaginou festa de padroeira sem banda de música? Não existe. E a banda tem que estar presente nos melhores momentos, com certeza. Tudo bem com você? Tudo bem. E aí, me fala, você sempre presente nas festas, animando? Essa é a tradição aqui da nossa região, nosso estado. As festas religiosas terem a participação das bandas de música. São quantos componentes?
Estamos com 30 no momento. Deixa eu aproveitar e te fazer uma pergunta. A banda toca de tudo? Toca. Então vamos mostrar isso agora. Vamos lá. O Washington também faz parte dessa família. O Washington, quando eu fui me aproximando de você, vi o rapaz se aproximou com a partitura. E aí, sem partitura não dá? Não dá, com certeza. Tem que ser a partitura, é a nossa ajuda, né? Como é participar, fazer parte? Porque isso aqui é uma família, né? A banda. É que nós estamos entre amigos. São todos amigos, são mais de 30 componentes. É, me ausentei um pouco da banda, voltei agora. E é, a ideia é voltar a ver os amigos, né? A realidade é essa. Há quanto tempo você toca? São 8 anos. Por que você preferiu esse instrumento aqui na banda? Tantos instrumentos que tem. Na realidade, a gente se identifica com o instrumento. Vai depender também do porte. Às vezes, um instrumento maior precisa de uma altura maior. A gente se identifica com o instrumento. Então, bom trabalho. Obrigado. E ela fala o seguinte: quando eu estava em Natal, não perdi o nosso programa, é isso? Com certeza, todos os domingos estava ligada. Só quero agradecer o carinho, tá bom? E o que é que precisa para em uma festa de padroeira para que ela seja bem animada? Muita paz, né? Com certeza, muita paz mesmo, que nós precisamos, né? Você está morando na cidade de Parelhas? Isso, exatamente, moro em Parelhas. E hoje está aqui prestigiando a banda? Exatamente, hoje estou aqui, né? Primeira vez que eu venho à festa, estou gostando, estou amando, né? Com certeza, estou adorando. A juventude marcando presença também aqui na festa. E olha só, a gente vai procurar saber o que é que precisa para ser uma boa festa. Encontrar os amigos, curtir mais a música. Precisa de gente legal, sem beber demais, os homens não é grande. E aí tá, a opinião delas. Precisa para ter uma boa festa. O que é que precisa? Namorar?
Muito. Uma boa festa tem que curtir, tem que namorar. Tem que estar acompanhado. É verdade. Se não tiver acompanhado, não curte a festa. Queria dar um abraço aqui especial para a Fátima Melo, né, que está aqui. Ela que também é uma grande cantora, faz muito sucesso. E agora na Sim TV, que é afiliada à Rede TV, né, no Rio Grande do Norte, da Sim TV. Então quero dar um abraço a todo mundo que está aqui registrando esse momento maravilhoso. E eu quero dizer para vocês que eu também estou na Sim TV no programa da Fátima Melo, hein? Coisa boa! Vamos lá! Vamos no clima! Cada novinha pra cima! Agora eu tô cheio, não é não! We'll be right back.